Eu tinha demônios. Deixei a reunião andando nas nuvens. A sensação é indescritível. Paz, segurança, confiança, regozijo. Mesmo se o calendário correr 200 anos, não consigo esquecer cada detalhe daquela satisfação única. Algo estupendo aconteceu comigo. Como se uma luz acendesse dentro de mim, iluminando o meu corpo inteiro. Eu não andava mais nas trevas. Deus havia me libertado. Meus olhos e meus ouvidos se abriram e agora podia contemplar Deus, ouvir e entender sua palavra. A vontade era de rir e chorar ao mesmo tempo. Minha alma estava leve, sem o peso da perdição. Tive a sensação dos gregos que subiram a Jerusalém na festa da Páscoa para conhecer o que ainda não conheciam, apesar de serem donos da filosofia e do conhecimento mais avançados da época. É chegada a hora de ser glorificado o Filho do Homem. João 12.23, afirmou, com êxito, Jesus. Os gregos queriam conhecer o Filho de Deus em meio a uma das mais tradicionais cerimônias judaicas, o que provocou a mudança da festa em Jerusalém para o Reino dos Céus. Digo-vos que, assim, haverá maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Lucas 15.7. Esta mesma festa aconteceu naquele dia do meu novo nascimento. Deus transformou o meu choro de agonia em felicidade. Não sentia mais falta da minha ex-namorada. O sentimento por ela tinha diminuído de intensidade e sido substituído por outro mais impactante e benéfico para mim. Aleluia! Agora sim eu posso falar de algo que conheci. Eu sei do que eu estou falando, eu experimentei esta maravilha, pensava, sorrindo sozinho. Foi uma atitude pessoal, meu momento particular com Deus. A mudança aconteceu de dentro para fora. Eu nasci uma nova criatura. Eu me tornei propriedade exclusiva de Deus. Daí em diante, em todos os cultos, eu não levantava mais as mãos para aceitar Jesus. Eu aproveitava os momentos de oração para me entregar mais ainda. Buscava meu Senhor Deus com uma vontade ferrenha. Lágrimas de pureza, louvor e obediência e atenção à vontade divina passaram a fazer parte da minha rotina nas reuniões. Mal saía do culto e já contava os minutos para voltar à igreja motivado por um desejo latente em compreender e me aprofundar nos pensamentos de Deus. Meu rosto estava iluminado. Os filhos de Israel viram o rosto de Moisés resplandecer ao descer do Monte Sinai com as tábuas do mandamento. O libertador de Israel viu Deus. Ninguém é o mesmo depois de vê-lo face a face. Ao deixar o culto na Bi, eu desejava abraçar todos. Tamanho prazer incontrolável que passou a me envolver. Queria abraçar quem eu visse na frente. Os membros na saída da igreja. Os pedestres na rua. Os maltrapilhos abandonados nas sarjetas. Obrigado, meu Senhor. Eu te encontrei. Obrigado, obrigado. Agradecia na mente, enquanto voltava para casa. Apenas demonstrava gratidão por ter vivido a experiência mais extraordinária desta vida. Assimilei com clareza que não encontraria bem maior pelo resto dos meus dias. No dia seguinte àquele culto inesquecível, encontrei um mendigo no caminho da loteria, em uma das ruas vizinhas da Praça 7 de Setembro. Encostado na parede, deitado na calçada, tremia de frio enquanto muitos pedestres transitavam próximos dele como se fosse um ser invisível. Eu parei de andar, olhei a cena e logo me veio um anseio fora de controle de ajudar aquele homem. Tome meu casaco, Senhor. Ele me observou, tomou uma roupa e não falou nada. Segui meu caminho. Eu comecei a amar as pessoas. Um amor que não era meu. Eu, de fato, virei luz. Os demônios que habitavam meu corpo foram arrancados. Nunca manifestei com espíritos malignos, mas era uma pessoa endemoniada. Isso mesmo. Havia forças espirituais do mal que controlavam meu ser e a minha maneira de pensar. Estive envolvido com outras crenças. Vivi de costas para os ensinos de Deus. Era possuído por demônios. Nunca manifestei estas entidades na igreja, mas vivia sob o domínio delas. Sofria como marionete nas garras do inferno da mesma maneira como tanta gente atendida, diariamente, nas correntes de libertação da Igreja Universal. Gente apenas livre da atuação desses espíritos depois da manifestação e expulsão dos demônios que as maltratavam com violência. Eu fui liberto pela palavra. Dei ouvidos à direção do Espírito Santo e a determinação de Jesus foi executada em mim.
Vós já estáis limpos pela palavra que vos tenho falado. João 15.3. A promessa se cumpriu comigo. O encontro com Deus provocou uma transformação completa no meu caráter. Eu não era mais nervoso, genioso, nem me ressentia de qualquer palavra ou comportamento ofensivos. Aprendi a dar a outra face. Perdoei a minha irmã. Passamos a viver como irmãos de verdade. Não nutria mais nenhum rancor por ela. Consegui perdoá-la com sinceridade. A personalidade egoísta, individualista, rancorosa, geniosa acabou sepultada. Pouco a pouco, larguei as amizades do mundo. Abri mão de amigos que não contribuíam em nada para meu avanço espiritual. Pelo contrário, na maioria das vezes, me afastavam dos princípios cristãos ou tentavam me levar de volta à prática dos velhos hábitos e costumes. Eu fui obrigado a me isolar, a fugir do pecado. Tinha consciência de que era uma presa constante na mira do mal. Era preciso ficar de olhos bem abertos. Mudei radicalmente no controle da minha vida sentimental. A dor da perda da minha ex-namorada, enfim, desapareceu, substituída pelo pensamento fixo de que algo maior e melhor já estava reservado para mim. Meu futuro seria promissor se permanecesse persistente nos passos de Jesus. Até namorei outras vezes naquele tempo, mas não me sentia seguro com mais nenhuma garota. Projetava uma vida de casado, pai de família, feliz ao lado de uma mulher de Deus a quem eu amasse de verdade. Mas os exemplos e as histórias que me cercavam despertavam medo. Nenhum dos meus irmãos conseguia um casamento feliz. Presenciei muitas brigas entre os casais da nossa família. Temeroso, orava a Deus pedindo para me livrar de uma união conjugal fracassada e infeliz. Nem dentro de casa eu era compreendido. Ao me ver solteiro, buscando a Deus e cada vez mais envolvido com a fé, minha mãe me dizia: Edir, querido, você tem de namorar. Você precisa casar. Eu agradeci o cuidado, o carinho e o amor dela, mas tinha um alvo escolhido. Não queria desagradar ao meu Deus, apesar das minhas imperfeições e limitações. As más companhias foram esquecidas. Deixei de ir aos bailes, festas com diversão desregrada para solteiros, lugares em que eu passava as noites dançando sem me importar com o cansaço. Procurei evitar tudo que sequer pudesse ser uma sinalização de entristecer a Deus. Solteiro, sozinho, padeci muito nas noites de sábado, tradicional dia da semana em que os casais passeiam para se divertir e os solitários saem à caça de companhia. Naquele tempo, não existiam cultos nos sábados à noite. A igreja funcionava apenas às quartas e aos domingos. Hoje, a Igreja Universal abre suas portas todos os dias da semana e dedica as quintas-feiras aos que, como eu naquela época, buscam uma solução para os anseios no campo afetivo. A terapia do amor é considerada por mim uma das correntes mais importantes do nosso trabalho espiritual. Ela tem ajudado milhões de casais e solteiros, ao redor do mundo, a reencontrar, sob a ótica dos preceitos cristãos, a felicidade na vida a dois pontos naquelas noites de sábado. Nos anos seguintes à minha conversão, tinha um costume de me trancar sozinho no quarto e falar com Deus. Jesus tinha me ensinado isso didaticamente. Tu, porém, quando orares, entra no teu quarto e, fechada a porta, orarás a teu Pai, que está em secreto, e teu Pai, que vê em secreto, te recompensará. Mateus 6.6. Ali, na solidão do quarto, eu meditava nos textos sagrados e orava por horas seguidas. Cheguei a ler a Bíblia inteira, de ponta a ponta. Refleti em pelo menos 4 ou 5 capítulos por dia. Eu me entregava a Deus em oração, em instantes de incondicional intimidade. Quando havia alguém em casa, eu orava baixinho. Quando estava sozinho, levantava minha voz. Clamava e buscava com prazer inexplicável na alma, que me levava, muitas vezes, a cantar e dançar na presença de Deus. Que momentos esplêndidos! Aquelas situações singelas me fortaleceram e me proporcionaram experiências inéditas nesta trajetória de fé. Um dia, pensando na majestade dos feitos bíblicos, me saltou à mente um trecho da incrível façanha de Davi. Quem é, pois, esse incircunciso filisteu para afrontar os exércitos do Deus vivo? 1 Samuel 17.26. Mesmo jovem, sem sequer imaginar tantos sinais e prodígios que Deus faria na minha vida no futuro, a pergunta de Davi me revoltou. Produziu uma explosão de certeza e contentamento no meu ser.
Dei um salto no meu quarto. Tive uma pequena experiência dos momentos em que, nos anos seguintes, enfrentamos e derrubamos tantos Golias e dos que, certamente, ainda vamos derrubar daqui para frente. Minha mudança de comportamento também gerou situações constrangedoras. No trabalho na loteria, ao contar que tinha me firmado com Deus, era rotineiramente alvo de piadas e provocações. Os colegas do departamento, por exemplo, me incitavam a mostrar fotos de revistas masculinas. Certo dia, uma funcionária escancarou na minha mesa o pôster de uma mulher nua. "Olhe, se você for homem de verdade", dizia, em meio gargalhada geral. Passada a situação, eu me trancava no banheiro para orar. Chorei muito no banheiro do serviço. Os colegas do trabalho me olhavam com preconceito e desdém. Fui obrigado a deixar todas essas amizades. Procurava ficar no meu canto. Ninguém tinha nada a me oferecer. Isso foi importante para não me influenciar a tomar decisões que contrariassem o rumo decidido a trilhar. Os que definem seguir Jesus, mas continuam envolvidos com amizades contrárias à fé, dificilmente resistem. Sucumbem na primeira tentação. E eu não poderia sucumbir.